O lote 274, senhores, é um Volkswagen, é um Passat CC, 3.6 FSI, 1011, Passat. Lote 274, uma oferta superior nesse Passat CC, lote 274 do leilão, 35 mil é a oferta. Alguém mais? 35 mil. Uma. 35 mil no Passat CC, lote 274, duas. 35 mil, senhores. Alguém mais? Vendido por 35 mil. Opa, pessoal, beleza? Tudo certinho aí com vocês? Então, olha só que coisa linda, hein, pessoal? 300 cavalos de potência esse Passat CC V6, hein? Vocês já viram que vai ter só carrão aqui nesse vídeo, hein? Ford Fusion, i30, Cruze, Sonata, então... Já deixa aquele like aí que tá valendo a pena esse vídeo, hein? Esse Passat CC com os 5% e o ICMS ficou em 37.100. A FIPE 56.501. Então ele ficou ali por mais ou menos 65% da FIPE, esse Volkswagen Passat. Só lembrando que além dos 5% e o ICMS, tem a taxa de pátio que varia muito aí de lote para lote, de leilão para leilão. Mas no final do vídeo tem todas as taxas e outras informações, todas as informações dos veículos, beleza? AWD 1516 Fusion, lote número 8. Tem uma oferta nesse Ford Fusion para 58.600. 58.600? 58.600 eu tenho no Ford Fusion, eu tenho 58.600. 58.600, 58.600. 58.600 é um Fusion AWD ano 2015, modelo 2016. Fusion, senhores, lote número 8, nosso leilão, eu tenho hoje 58.600. 58.600, 58.600. 58.600, eu lanço no Ford Fusion, lote número 8. Alguém mais tem interesse em fazer alguma oferta superior a 58.600? 59.100. 59.100 no Ford Fusion, eu tenho como oferta 59.100. 59.100, 59.100. 59.100, eu tenho agora e estou autorizado a venda do Fusion por 59.100. 60.100. 60.100 eu tenho e já posso vender. 60.100 é lance no Ford Fusion, lote número 8, nosso leilão, eu tenho 60.600. 60.600. 60.600 é lance no Ford Fusion, eu tenho uma oferta 60.600. 60.600 é o lance do Fusion. Alguém mais tem interesse em fazer uma oferta superior a 60.600? 60.600 eu tenho e vou vender. 61.100. 61.100 pelo Ford Fusion, eu tenho agora 61.600. 61.600 no Ford Fusion, eu tenho uma oferta 61.600. 61.600, 61.600. 61.600. Alguém mais? 61.600. Uma. 61.600. Ford Fusion. Duas. 61.600. Vendido. E essa outra nave aí, hein, pessoal? Com os 5% e o ICMS ficou em 65.296. A FIPE 87.462. Então, mais ou menos 74% da FIPE. E aí, valeu ou não? Valeu a pena. Próximo lote é o número 20, é um Honda, um City, um LX Flex, que vai chegar rodando na tela, senhores. Honda City, ano modelo 2013, lote número 20, começamos com 21.800. 21.800 no Honda City, lote número 20, nosso leilão tem uma oferta 21.800, 21.800, 21.800, 21.800, alguém mais tem interesse no City?
21.800, senhores. Alguém mais? 21.800 eu tenho autorizada a venda. Alguém mais tem interesse no lote número 20? 21.800. Uma. 21.800 é um Honda City LX Flex ano modelo 2013. Duas. 21.800. É venda. 21.800. Olha aí, hein, pessoal. Mais barato que carro popular usado esse Honda City. Estamos falando de Honda, hein? Honda City, que com os 5% e o ICMS ficou em 23.108, a FIPE 38.619, então mais ou menos 59% da FIPE esse Honda City. E aí, valeu ou não? Valeu! ...12 é um Hyundai, é um Sonata, um GLS 1112... Sonata, lote número 12. Tem oferta no Sonata para 34.100. 34.100 tem uma oferta pelo Sonata, eu tenho 34.600. 34.600 pelo Sonata, eu tenho uma oferta agora 34.600. 34.600, 34.600. 34.600 eu tenho agora 35.100. 35.100 eu lance no Sonata, eu tenho uma oferta 35.600. 35.600, 35.600. 35.600 pelo lote número 12, eu tenho uma oferta 35.600. 35.600 no Sonata eu tenho como oferta e estou autorizado à venda. Alguém mais tem interesse em fazer alguma oferta superior a 35.600 nesse Sonata? 35.600 eu tenho e estou autorizado à venda. Alguém mais? 36.100. 36.100 pelo Sonata, eu tenho agora 36.100. Uma. 36.100 é o lote número 12, é um Hyundai Sonata GLS 1112, eu tenho agora 36.600. 36.600 no Hyundai Sonata, lote número 12, eu tenho 36.600. 36.600, 36.600. 36.600, senhores, alguém mais? 36.600. 37.100. 37.100 é o Hyundai Sonata 1112, eu tenho 37.100. 37.100, 37.100. 37.100. Alguém mais? 37.100, uma. 37.100 no Hyundai Sonata. Duas. 37.100. Vendido. Número 34, senhores, temos o Hyundai 30, ele é 2010, modelo 2010, temos oferta, senhores, de 22.400, 22.400 e quanto mais, senhores, eu tenho 22.400, 22.400, 22.400, 22.400, tem oferta online, senhores, estou autorizado à venda, 22.400, senhores, eu vou vender, 22.400, 22.900, 22.900 e quanto mais, senhores, eu tenho 22.900. 22.900, senhores, estou autorizando a venda. 22.900, senhores, eu vou vender. 22.900, uma. 22.900, senhores, eu tenho Hyundai 30, ano 2010, modelo 2010. Lote número 34, nosso pregão, senhores, 29.900, senhores, eu vou vender. 22.900, duas. 22.900, vendido online. Está aí um carro que o pessoal pede bastante aqui nos comentários dos vídeos para eu filmar no leilão. Esse Hyundai i30 com 5% e o ICMS ficou em 24.274, a FIPE 31.106, mais ou menos 78% da FIPE. E aí, o que que vocês acharam? Valeu ou não valeu a pena esse Hyundai i30, né? Um carro bem procurado aqui na minha região, tem um baita mercado ainda. Acredito, né, pelo jeito que o pessoal pede bastante aqui nos comentários, acredito que em outras regiões também deve ser bastante procurado aí esse Hyundai i30. Então tá aí, vocês pediram, tá aí, Hyundai i30 no leilão.
Lote número 228, senhores, Chevrolet Cruze, ano 2011, modelo 2012. Tem já oferta de 30 mil, senhores, eu tenho 30 mil. 30 mil, 30 mil, 30 mil. 30 mil e quanto mais, senhores, eu tenho 30. 30 mil, 30 mil, 30 mil. 30 mil, senhores, é Chevrolet Cruze, ano 2011, modelo 2012. Tenho 30 mil e estou autorizado à venda. 30 mil, senhores, eu vou vender. 30 mil, uma. 30 mil, senhores, vou vender. Chevrolet Cruze, ano 2011, modelo 2012, lote número 228. Tenho 30.500 agora, senhores, 30.500. 30.500, 30.500, 30.500. 30.500 e quanto mais, eu tenho 31. 31 mil. 31 mil e quanto mais, senhores, eu tenho 31 mil. 31 mil, senhores, eu tenho pelo Cruze, senhores, eu vou vender. 31.500 agora. 31.500. 31.500 e quanto mais eu tenho 31.500. 31.500, estou autorizado à venda. 31.500, uma. 31.500 é Chevrolet Cruze, ano 2011, modelo 2012. Vou vender por 31.500. 31.500, duas. 31.500, vendido. E para finalizar, tá aí, esse Chevrolet Cruze com 5% e o ICMS ficou em 33.390, a Fipe 40.468, mais ou menos 78% da Fipe. É um carro que o pessoal disputa bastante aí nos leilões, hein? É difícil ver Cruze saindo com preço legal aí no leilão, beleza? Então, conforme prometido, tá aí mais informações dos veículos para vocês. Olha lá, Ford Fusion, o valor dele, ali embaixo que ele tinha, câmbio automático, vidro elétrico, tudo completo aí o carro para vocês. Olha aí, Hyundai Sonata GLS. Então, eu vou deixar vocês aí lendo as informações, podem pausar o vídeo, ver as informações, né? Aumentar ali, ou dar um zoom onde vocês querem, que tem tudo aí para vocês, beleza? Um abração para vocês e até a próxima!